Aqui exterminar! Engate, cabrão. O cara também tem um tiro de RPG, mano. Caramba, velho, tô muito estressado com esse jogo aqui, mano. Johnny, baby, hey, come on. You need to think about this. You gotta think a little more. Fuck you, George, you fucking worm. Put the fucking gun away. What are you crazy? Why are you. Are you on drugs? Well, yeah, I guess. Okay, well. Prepare to fucking die! Tchau. Fuck me in the ass. Essa é minha lei, George. This is my law, George. Holy shit, Montana, how the fuck did you get here? How many babies have you eaten? Fucked up, man. Toma, desgraçado, morre. It's over, Gaspar. It's over for you now. You hear? Agora acabou pra você, Gaspar. Seu otário. Agora!
Bora, mete a cara. Estás muerto. Tem mais um candanguinho aqui ainda pra encher a paciência. Cadê o cara, velho? Tchau, esse foi o último capanga. Demorado, velho. Demorado pra matar essas merda. So, how's this going to work, Tony? How do we solve our problem? You're going to die, Alex, for everything you've done in your entire life. What about what you did? I told you not to fuck me, and you did, Tony. There were kids in the fucking car, Alex! Innocent kids, huh? What kind of animals you got working for you? I want to clear something up with you, Tony, before I kill you. When you move 400 kilos a month, it's imperative that you do kill children. That way, heroes don't get confused and go on. O cara ainda bate minutes. Um papo ainda antes de se matar, né? Crawl back into the hole they came from. Hey, Sosa, maybe it's time for you to make that call, huh? Okay, you like that? Come on, no, motherfucker, you fuck with me, you fuck with the man. Have a nice trip, Sosa. Oh, caraca, meu irmão. Finalmente matei esse otário. Oh, meu Deus do céu, que jogo difícil, caramba. I knew there wasn't a shortage of platters. Let me leave, Tony. I need to support my family. It's all I got. Hey, look at me. I want to see your eyes. Olha nos meus olhos. I swear, please. You want a job, man? Você tem trabalho? Você quer trabalhar? Ou você tem algum trabalho? Eu não sei. O Tony Montana ofereceu emprego a ele. Galera, eu tive que cortar muitas cenas desse jogo aqui. Cara, você não tem noção como esse final aqui é difícil, brother. Então, eu tive que cortar muitas partes aí porque eu tava muito bolado com esse jogo e acabei, né? Falando várias palavras bonitas, né? Então agora é só hora de lazer e relaxamento agora. Who deserves to be on TV? Me, that's who. Who should be on every fucking magazine cover? Me. Family? Me. You got that right, baby. Vodka for Venus, gin for Tony. It does, man. And you don't mind if I call you man, do you? Call me whatever you want, Tony. Okay, how about stupid fuck? How you like that, huh? Just kidding, Manny. You know, the world is yours, Chico. And everything in it. So yeah, say goodnight to the bad guy. Meu Deus do céu, gente. Esse foi um dos finais mais difíceis que eu já fiz num game, galera. Entendeu? Vocês não tem noção quantas vezes eu morri nesse jogo, mano. Quem acompanhou o último capítulo sabe que eu morri demais. Muito obrigado, jogo finalizado aí, 100%, entendeu? 100% que eu digo é... Todas as fases foram zeradas. Falta comprar algumas coisas aí. É, vamos dar uma checada agora. O que falta comprar para o jogo ficar zerado 100%, beleza, galera? Pedir a vocês aí que não foram inscritos no canal, que se inscrevam e acompanhem os demais vídeos do canal. Lembrando, todos os detonados estão na playlist do canal, beleza? Bem, e meu sangue ficou pequeno ainda lá. Olha como meu sangue tá, galera. Pequenininho, ó. Foi complicado pra caramba essa fase, velho. Muito complicado. Estou na minha mansão agora, relaxando. Com as minhas mulheres agora, ó. É, papai acabou tudo. Papai agora venceu todo mundo.
Essa aqui é a mulher do Sousa, agora era minha, ó. Tá vendo? A mulher do Sousa agora é minha. Tem essa loura, tem 6 mulheres ao total. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui, galera, as estatísticas do jogo, beleza? Deixa eu ver aqui um negócio aqui. Deixa eu ver em missão, primeiramente. Vamos ver o que, que tem em missão. Business. Natália. Ah, tem mais uma mulher pra gente conversar. Essa aqui. Why don't you do something with your life? If my mother could see me now. Aumentou meu sangue. What the fuck are you doing with yourself? Não, aumentou meu HP, Natália. Não entendi agora. Já tá na minha casa, Félix. Agora, galera, é o seguinte, não tem mais missão pra fazer no jogo, tá vendo? Agora você só tem Félix. Félix, na verdade, chama a missão pra pegar droga e vender, pra ganhar dinheiro, né? O jogo tá zerado. Vamos aqui em exótico pra dar 100%, tem que comprar os itens de coleção. Vamos ver aqui. Os itens de coleção seria alguns carros que liberaram pra mim aqui, ó. Tá vendo aqui? Calma aí. É questão só de comprar agora. 10 milhões esse carro. Carro da polícia já comprei, ó. É 250 mil essa espécime de trator. Trator, não sei que carro é esse. Bulldozer é um espécime de trator, não sei. Esse carro já comprei. Vamos aos barcos agora. Bot House, que são os barcos, né, do jogo, né? Já comprei todos. É que, ó, opa, tem aí. Ah, olha! Agora. Vamos gastar logo esse dinheiro aqui, logo, né, galera? Comprar logo essa. O que tem de comprar logo? Vamos comprando agora. Mas pra, o jogo tá zerado, galera. Só não pegou 100% porque ainda falta comprar esses negócios que o jogo tem disponível. E são coisas muito caras, mano. Por exemplo, esse carro aqui, ó. 10 milhões, ó. Sobrou no meu banco. No meu banco sobrou 10 milhões ainda, tá vendo? Quer dizer, eu vou ter que ficar fazendo uma missãozinha, ó. 50 mil. Os barcos aqui. Vamos aqui em mansão. Mansão, já comprei as três decorações. Correto? Uniques. É, coleta. Essa parada coletável aí, né? Ó, tá vendo? Tudo caro, ó. 1 milhão. 2 milhões. 16 milhões. Já não vou conseguir comprar isso. 20 milhões. É só comprar isso aí, galera, pra dar 100%. Mas é muito caro, ó. 22 milhões um sino. 18 milhões, tá vendo? Tudo muito caro. Então, isso aí é opcional. O jogo tá zerado, mas é opcional. Mas eu vou comprar tudo, porque eu vou fazer um vídeo especial mostrando os itens, entendeu? Explicando mais algumas coisas, entendeu? Investimentos também, ó. Falta algumas coisas pra comprar. Montana, legal, 40 mil. 40 milhões, né? Temos aqui Montana Defense, 40 mil, 60 milhões, né? Então, galera, o vídeo deu zerando Scarface, né? Tá aí. Nós zeramos junto aí. Muito obrigado a todos que participaram desse detonado. Eu fico muito feliz aí pela participação da galera. Deixa aquele joinha, galera, e comentem aí o próximo jogo que vocês querem que eu zero, beleza? Lembrando que todos os detonados vão estar na playlist do canal, galera. Então, se você acompanhou o detonado do Scarface, tá lá. Os outros detonados, GTA, GTA San Andreas, Resident Evil, todos os detonados do canal estão na playlist do canal. Muito obrigado, até um próximo vídeo. Lembrando que eu vou fazer um vídeo especial explicando alguns detalhes aí dos itens, alguns detalhes do jogo, quem vai precisar jogar. O que vocês vão precisar fazer para poder tá aí tendo aí êxito, mais êxito do que eu já tive, né? Porque agora eu vou explicar, quem assistiu o vídeo especial vai entender todas as características do jogo. Beleza, galera? Tamo junto, até um próximo vídeo. Falou!